outra carcaça. A gente tá no caminho certo. A gente tá perto. Da última vez parecia só um monte de pedras primeiro. Tá voltando pro covil dele. Espero que o Birgir aguente mais um pouco. Talvez agora a vida volte para esse vale. Com certeza o Andvari ia ficar feliz que a gente matou mais um. Andvari, o anão que colocou a alma no anel? Isso. Ele criou os devoradores de almas. O que aconteceu com a praga irritante, afinal? Eu emprestei ele pro Sindri, que perdeu ele. Aham, perdeu ele. Ah!